Sejam bem-vindos ao Dicas Semanais com Elias Coutinho. A dica dessa semana é subtom versus som real. A dica dessa semana é sugestão do Thiago. O Thiago fez o seguinte comentário na dica de número 15. Parabéns, Elias. Sugiro como próxima dica ou dica futura aquela que aborde o som real versus subtone, as diferenças e a execução correta de cada um. Tem muita gente que ou por falta de professores ou por ensino incorreto, desconhece esse assunto ou usa o subtone ou usa o som real, sem saber suas peculiaridades. Um abraço. Tiago, muito obrigado mais uma vez por cooperar com as dicas semanais. Sua participação é muito importante. E você que está assistindo este vídeo, não esqueça, coloque também seu comentário, dê a sua sugestão, curta, compartilhe, coloque este vídeo na sua lista de favoritos aqui do YouTube, para que você possa estar me ajudando a cada semana a trazer uma dica nova para ajudar nos seus conhecimentos. Essa questão sobre o subtom e o som real é de fato uma questão muito importante e algo que é pouco falado no Brasil. E devido a isso, acaba aparecendo alguns mitos, algumas inverdades, enfim, acabam aparecendo questões muito complicadas. Por exemplo, eu já vi nas redes sociais pessoas perguntando: ah, eu estou com um problema nos graves, o que que eu faço para solucionar esse problema? Aí pessoas, mais uma vez, que não têm propriedade para falar. Que por mais que estejam no intuito, estejam querendo ajudar as pessoas, mas acabam às vezes atrapalhando, porque vão passar uma informação incorreta e a pessoa vai acabar achando que aquilo é verdade, tá? Aí as pessoas vão lá e comentam: ah, você tem que buscar um som mais aveludado, certo? Um som mais aveludado nos graves. Aí a pessoa vai, começa a mexer em embocadura, aí consegue tocar o subtono. Qual é a questão de tocar subtono ou não? A técnica de subtono tem por objetivo deixar os graves com um timbre mais aveludado, certo? Ou seja, aquela região específica que nós vamos aplicar a técnica, ela não terá o mesmo brilho, não terá as mesmas propriedades de timbre das outras regiões do instrumento. Então, justamente por aquela região não vir a ter as mesmas propriedades, é que nós chamamos o outro som de som real. Por quê? Porque neste som nós temos preservadas as mesmas características de brilho, de projeção, certo? Ou seja, você consegue fazer com que aquela região ela venha a ter justamente as mesmas características das outras oitavas do instrumento. E o subtone não tem, certo? O subtone, além de ter um timbre mais aveludado, nós temos justamente um timbre com menos projeção, ou seja, características específicas para questões específicas. Então, aí que está a questão justamente de conhecer a técnica. Porque se você não conhece, você acha que sempre vai ser somente daquela forma, e há situações que é necessário que você utilize, por exemplo, o som real, pois ele vai dar você muito mais projeção, você vai conseguir tocar muito mais forte. Fator este que não é possível com o subtono. Então, há estilos que já priorizam a questão da utilização do subtono, por ter aquele grave mais aveludado, não tão agressivo, certo? Uma sonoridade bem mais controlada, digamos assim. Então, é necessário conhecer as duas para que as suas possibilidades de som também se ampliem. E eu vou fazer um comentário também que é de suma importância. O grande saxofonista, Rodrigo Bento, fez um comentário na sua timeline que eu achei muito pertinente, que ele falou o seguinte. Ele comentava tipo: ah, half tone, staccato duplo, triplo, slap tone, subtone, enfim, todas essas técnicas. Eu não vou falar exatamente como ele falou, mas é mais ou menos nesse sentido. Todas essas técnicas, elas têm por objetivo facilitar a você a execução de questões específicas, mas você não pode esquecer que elas não são o propósito em si da música. Certo? As questões que eu venho apresentando de técnica, elas são para que você justamente venha a ter mais conhecimento, para que você foque no objetivo final, que é o quê? Que é tocar, certo? Que é buscar a musicalidade, que é buscar cada vez mais entender os estilos.
Então lembre-se, as técnicas em si não são o fim da questão. O fim é são as músicas, é o repertório, é conhecer os estilos e aplicar as técnicas nos estilos, tá? Então vamos agora à segunda parte, onde eu estarei mostrando os detalhes de como fazer, os cuidados que você tem que ter também para executar o subtone e o som real. Agora eu irei demonstrar o som real do instrumento para que você entenda justamente na questão sonora como cada tipo de som se comporta, tá? Então, como eu havia falado, o som real ele tem como característica manter as mesmas propriedades das outras oitavas do instrumento, com o mesmo brilho, mesma projeção, certo? Assim como o subtono, ele já vai diferenciar um pouquinho. Vamos ouvir. Esse é o som real, graves com som real. Certo? E nós temos também o subtone. O subtone, ele já tem aquele timbre mais aveludado. E como eu falei, ele vai se diferenciar justamente porque ele não possui o mesmo brilho das outras regiões do instrumento. E através dessa técnica, você acaba não tendo, por exemplo, algumas vantagens, digamos assim, como por exemplo a projeção. Você tem bem menos projeção executando os subtons nos graves. Repare que o timbre ele é bem diferente, ele não equivale ao brilho do resto das outras oitavas do instrumento, então por isso que nós chamamos a outra forma de executar de som real e essa de subtono. Aqui no quadro, nós temos, para ilustrar, para que se possa realmente perceber melhor como funciona, nós temos, por exemplo, aqui uma embocadura, digamos, normal, meu desenho não é super perfeito, mas eu creio que você pode entender. No geral, para executar toda a região do instrumento, você consegue, só mantendo uma mesma posição, você consegue executar tudo. Ah, professor, mas eu tenho dificuldade nos graves. Meu querido, você quando começou a tocar saxofone, você tinha de repente dificuldade para tocar um si, certo? A nota si aqui da região média. Então, é natural que você vá ter dificuldade nos graves, porque é uma região que exige um outro controle de ar. Então, professor, o que que eu preciso fazer para controlar os graves com o som real? Estude, primeiramente, certo? Foque em não mexer a embocadura. Mesmo jeito que você toque, por exemplo, um sol grave, você vai tocar os graves mantendo a mesma embocadura. Você tem que somente mudar a questão do ar. Os graves, obviamente, por estarem localizados no final do instrumento, na parte mais da campana, certo? Você vai fechar todo o instrumento, então o instrumento ele precisa de muito mais ar. Então você vai ter que justamente focar aí na questão da corrente de ar, o seu fluxo de ar, ele tem que ser um pouco mais contínuo e mais firme. Por isso que ninguém começa a ensinar para o iniciante os graves. A gente começa na região média, porque exige um controle bem mais simples na questão de ar. E depois nos graves, você vai ter que controlar um pouco mais. Ela precisa tanto de uma pressão específica do maxilar, quanto uma pressão de ar. Então, foque na questão do ar. Ó. Começar direto, professor. Certo? Para que você possa começar direto, você simplesmente precisa entender a questão da pressão. Por que você está falando da pressão? É porque normalmente as pessoas no grave elas tendem a apertar, certo? E quem vai fazer subtono tende a folgar. Então, não, a questão é não mexer. Relaxe, não é também relaxar para folgar. No mesmo jeito como eu falei, se toca o sol, você vai tocar o dó grave, por exemplo. Repare que eu não mexo nada na minha embocadura. Uma outra questão relacionada a isso é que eu preciso falar é que algumas boquilhas, por exemplo, as boquilhas que possuem rampa, elas vão dificultar
um pouquinho essa questão da emissão dos graves, porque ele vai soar bem mais estridente e bem mais agressivo do que está soando aqui na minha execução, porque a minha boquilha ela quase não tem rampa, certo? Ou melhor, ela não possui essa rampa acentuada, ela não possui questão do bafo tão acentuado. Então, por essa região, eu consigo controlar mais os graves. Uma boquilha com mais rampa, ela vai ter isso, digamos assim, com um pouco mais de dificuldade. Por isso que eu não indico para iniciante, eu não indico boquilhas com rampa, porque ela tem um propósito específico. Se eu quero tocar, por exemplo, com um timbre mais estridente, mais pop, certo? Nessa pegada mais agressiva, beleza, vai ser uma boquilha que vai me ajudar e muito. Mas se eu quero, por exemplo, tô trabalhando com iniciante ali, questões de som, questões para aquele domínio de graves e tudo mais, ele não vai conseguir. Então, por isso que, no geral, as pessoas estão iniciando aí, compram boquilhas que tem rampa e acabam tendo dificuldade no, nos graves, aí vão tocar subtono e a vida inteira conhece somente essa forma de fazer, tá? E a outra forma de execução, acabei de mostrar o som real, que é manter a embocadura ali firme do mesmo jeito, certo? Sem alterar, você vai conseguir tocar os graves, agudos, sem problema. A outra forma é justamente esta aqui, ó. Repare a diferença lá, ó. Uma, nós temos a embocadura localizada ali em uma região específica, certo? Um outro detalhe aqui que é importante falar. No meu gráfico aqui, não está muito bem demonstrado a questão de onde colocar a embocadura para se ter um domínio geral para a questão dos iniciantes, tá? E outra questão, iniciantes, foquem na questão mais do som real, para que você tenha domínio do instrumento. Depois, você venha trabalhar a questão do subtono, tudo no seu tempo. Se você tenta pular etapas, você vai ser prejudicado. É você mesmo que vai ser prejudicado, tá? Então, o lugar que normalmente eu indico seria mais próximo, aqui no meu desenho que não está muito bem feito, seria mais próximo dessa região onde termina o contato da palheta com a boquilha, certo? Terminou o contato aqui, mais ou menos nessa região. Não em cima dela, atrás um pouquinho, tá? Nessa região você consegue ter um bom controle de graves e agudos. Sem tanta dificuldade. Não quer dizer que essa é a região mais certa e que você vai usar para sempre, mas essa região para um iniciante começar é fundamental para que você tenha mais controle, tá? Porque aqui no meu desenho está mais nessa região da abertura, certo? Para que você não entenda errado. Mas voltando aqui na questão do subtono, repare que a única diferença de um para o outro é que o maxilar no subtono a gente leva ele mais para trás. Aí você pergunta, professor, para que você vai movimentar o maxilar mais para trás? A questão é muito simples. Você, quando movimenta o maxilar mais para trás, você vai impedir a palheta de vibrar da forma que ela estava vibrando na outra região, certo? Então, quando você colocou a sua embocadura mais para trás, o seu maxilar mais para trás, você está justamente fazendo com que a palheta ela venha vibrar menos. Como ela vai vibrar diferente, nós vamos ter esse grave com uma emissão de harmônicos diferenciada. Nós vamos ter esse grave aveludado, que é como é conhecido também, tá? Então, para que você execute o subtono, você precisa simplesmente fazer essa movimentação para trás, puxando seu maxilar, seria para baixo no caso, tá? Olha lá. Normal. Repare que só em movimentar um pouco, o timbre já muda, ó. A afinação muda também, então você vai ter que controlar isso aí. Repare que o timbre ele muda bastante, certo? Lá na região mais grave, lá no Dó 3, fica bem mais diferenciado. Certo? Então, aí está um dos propósitos de você mexer em embocadura, que é justamente para essa alteração de timbre. Só que lembre-se, eu vejo muito isso nas redes sociais. As pessoas mexem à torta e à direita sem entender o porquê. Você está mexendo por causa da alteração de timbre, mas você tem que estar ciente disso, que senão você fica só com aquele vício de mexer e não sabe nem porquê, tá? Então, olha só. Normalmente, quando as pessoas tocam, por exemplo, coisas assim, tipo, olha, minha embocadura mexendo. Tenha em mente que você está alterando seu timbre, ó. Ou. Oh.
Perceba o mesmo tipo de colorido do som. O que eu estou alterando aqui é a questão da movimentação da minha língua, tá? Que é uma outra aula. A questão de grave e agudo, as diversas regiões têm uma variação no posicionamento da língua. Só que isso não vai ser nessa aula, tá? Mas meu maxilar não move, ó. Ligado. Agora, alterando o timbre do grave. Normal. Subtono. E como eu falei no início da aula, nós temos a questão do subtono, ele não tem a mesma projeção, você não vai conseguir o mesmo volume. Ou seja, se eu toco... Eu não posso fazer... Certo? Eu não vou conseguir executar justamente da mesma forma. Então perceba que nós temos características que são peculiares a você utilizar justamente o subtono. Vai tocar uma balada. Ou vai tocar algo mais agressivo. Algo assim você não vai conseguir executar, por exemplo. Não temos a mesma dinâmica. Eu não consigo chegar com a mesma, mesma pressão, o mesmo volume. Você não vai conseguir chegar com o subtono. Ou seja, é necessário que você domine as duas técnicas para que as suas possibilidades se ampliem. Tá? Então, mais uma vez, olhem no quadro. A diferença de um para outra é justamente a questão da movimentação do maxilar. Falo mais uma vez, ressalto mais uma vez, tá? Meus queridos iniciantes, tenham cuidado, certo? Tenham cuidado. Não passem, não pulem etapas. Eu vejo pessoas começando aí... professor, comecei a estudar ontem saxofone. Já tá falando de split tone, de subtone, tá falando já de... Enfim, tá falando de um monte de técnicas que a pessoa mal domina a embocadura, mal consegue tocar todas as notas do instrumento e já quer entender de um monte de outras técnicas que não é o momento, certo? Eu repito mais uma vez, se você pula etapas, você está prejudicando a si, certo? A única pessoa prejudicada nesse processo vai ser você. Então, não pule etapas, certo? Não pule etapas, vá trilhando o caminho direitinho para que você possa desenvolver e desenvolver justamente com as questões certas. Procure auxílio, procure um professor, de repente, que tenha domínio realmente dessas questões, que não... enfim, tenha cuidado, tá? Mas procure orientação para que você possa, de fato, entender como funciona cada detalhe. Então é isso, meus queridos. Eu espero que vocês tenham entendido a diferença do subtone para o som real, também chamado de full tone. Caso tenham alguma dúvida, perguntem, fiquem à vontade. O YouTube está aqui para isso. Comentem aqui embaixo, fiquem à vontade realmente. E como eu sempre peço, irei pedir novamente... Não esqueçam de compartilhar, de curtir, de comentar. Não esqueça de fazer essas ações. Isso é muito importante para que eu continue fazendo esse trabalho. Coloque esse vídeo nos favoritos aqui do YouTube. Caso não conheça a minha fanpage no Facebook, aqui abaixo do vídeo, na descrição, há o link da minha fanpage. Acesse a minha fanpage, curta a fanpage, curta o material que tenho colocado. E não esqueça de compartilhar. Ah, professor, eu só posso curtir uma vez, mas você pode compartilhar esse vídeo para seus amigos, você pode falar para os seus amigos, para que eles venham também a conhecer esse material, para que eles venham a ser beneficiados por esse material. Então é isso. Estudem, certo? Através do estudo, nós conseguimos realmente ir longe. Então, até a próxima dica.